E aí, galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Mog na área mais uma vez trazendo os seus pedidos de rotas, aqui no seu canal de simulação de veículos pesados. Seguinte, irmão, hoje nós estamos aqui em Criciúma para estar atendendo o pedido da Daniela Gomes dos Anjos. Ela pede uma rota com G7 1350 Volvo B420R na aviação EU14. De Criciúma até Porto Velho, com paradas nas rodoviárias de Curitiba, Cascavel, Maringá, Guaíra, Campo Grande, Ponta Grossa, Porã, Pota, não, Ponta Grossa, Potaporã, Cuiabá, Rondonópolis, Comodoro, Vilhena, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes e finalmente Porto Velho. Gostei muito do seu canal. Aí, muito obrigado, amigo. Valeu mesmo aí o carinho aí. Então, primeiro, esse é nosso pedido de hoje, nossa rota aí da Daniela Gomes. Nós de onde vamos estar usando aqui hoje, turma, é o G7 1350 Volvo B420R aí, lá do Mod Shop. Aliás, se você quiser fazer a compra desse mod aí, turma, vou estar deixando na descrição do vídeo o link de compra, tá? Mod pago. E o mod de som é o mod à parte, galerinha. O mod de som que não é original dele, é lá do Rafa Sons. Também vai estar na descrição do vídeo se você quiser fazer a compra. O mod de mapa, mapa EA, como muitos já sabem, é um mapa gratuito. Se você quiser fazer o download, vai estar aí na descrição do vídeo. Você acessa lá o canal deles e faz aí o seu download aí do mapa, aí, caso você tenha interesse. Então esses são os mods que vamos estar usando aqui hoje também. E assim nós iniciar nosso trabalho de hoje aqui, então vamos deixar aí um salve, salve especial para Daniela Gomes do Capitão Bong e para toda a turma que está sempre acompanhando o canal do Capitão Bong aí. Muito obrigado, turma, aí pela paciência de esperar aí, porque tá complicado de fazer o pedido pessoal aí devido aí ao tempo. Mas agora vamos ver se a gente consegue aí deixar, fazer os pedidos aí o mais rápido possível. Pelo menos um dia sim, um dia não. Eu sei que eu já prometi, mas tá complicado, mas vamos tentar aí. Não sei, turma. Antes de iniciar aqui, mais um aviso, os vídeos serão deixados como estreia, isso não quer dizer que eu vou estar lá interagindo com a turma. Pode ser que uma vez ou outra possa estar assim, mas não vai ter jeito. Para eu deixar em estreia é porque o YouTube ele dá mais relevância quando você deixa o vídeo em estreia, então eu vou estar deixando aí. E também o pessoal já tem um spoiler aí dos próximos vídeos que vão estar aí e do horário que o vídeo vai estar saindo para vocês aí. Isso aí, turma. Mas o último aviso aqui, turma, o uso de máscaras e cinto de segurança é obrigatório, viu, turma? É obrigatório isso aí, viu, turma? Itens essenciais para a segurança de todos nós. Hein? É isso aí, turma, vamos iniciar nosso trabalho de hoje? Boa viagem para você, turma. Para você que vem com a gente, uma boa viagem em segurança. Vamos nessa, turma? Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberadas. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance.
Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberadas. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Senhores passageiros, bem-vindos a Porto Velho. Cuidado nas escadas. Use o corrimão ao descer para sua segurança. Jogue o lixo nas lixeirinhas mantendo o carro organizado. E olhem seus pertences e bagagens. Obrigada por viajar conosco.